Pedro Nuno Santos é fracasso a governar. É casas que não saem do papel, são comboios que não aparecem, é dinheiro a voar na TAP, nas, nas indenizações e, portanto, Pedro Nuno Santos é fracasso. E os portugueses já não precisam mais de fracasso, precisam mas, de futuro. Mas não...